No vídeo anterior, foi mostrado todas as dificuldades que eu tive para chegar até o amplificador da caixa ativa. Em seguida, todo o procedimento para a manutenção e adaptação da placa receptora Bluetooth. Fiquem agora com a segunda parte dessa edição. Eu já limpei toda a caixa do aparelho após efetuar o corte para adaptação do receptor Bluetooth e limpei a placa pré-amplificadora. Porém, eu não tenho esse jack de entrada RCA, então eu vou retirar dessa sucata aqui e vou cortar essa parte superior onde tem entrada de vídeo. Eu não vou precisar dessa parte e essa parte até iria atrapalhar. Então eu vou cortar, vou tirar daqui, vou adaptar aqui. E após, vou colocar tudo no lugar, depois de efetuar também a limpeza e organização desses fios ali. Eu não vou filmar todas as partes, pois isso vai me atrasar com o processo de reparo do aparelho. Eu preciso entregar isso aqui o quanto antes, mas todas as partes importantes eu vou mostrar para vocês, como uma coisa muito interessante que eu encontrei aqui agora, quando eu ia retirar o jack de entrada RCA, e encontrei o que seria, né, a entrada para USB. Então o que eu vou fazer é usar a saída de áudio do receptor Bluetooth e conectá-la aqui. Eu vou adaptar dois resistores aqui, que já tem um local reservado, e vou seguir a linha de raciocínio dos resistores que já estão aqui na entrada auxiliar. Estes silks e espaços sobressalentes para entrada de componentes para o modelo mais avançado dessa caixa vieram muito a calhar, pois eu fiz todas as adaptações de áudio da placa receptora Bluetooth exatamente na arquitetura que já existia. Só foram necessários acrescentar dois resistores de 10K e extrair a saída de áudio da placa receptora Bluetooth, dando entrada antes dos resistores de 10K. Para inibir um pouco mais os ruídos causados por transientes externos, eu troquei o fio coaxial, colocando um mais grosso com a blindagem melhor. Se você ainda não é um inscrito no canal, aproveite para se inscrever nesse momento. Ative o sino de notificações para receber os próximos vídeos. Se está curtindo o conteúdo, não se esqueça de deixar o like, compartilhe e aproveite para deixar seu comentário. Bom, eu coloquei aqui a fiação, fiz um furo aqui. Eu havia feito um aqui porque eu ia passar o fio por baixo. Mas aí eu pensei que quando tivesse que fazer uma correção em alguma coisa aqui no circuito, o fio iria atrapalhar, então eu desisti dessa passagem do fio por baixo da placa para esconder o fio e decidi fazer dessa forma. O jampeamento que está feito aqui, eu enlargueci ele um pouco, né, para suspender aqui o ferrinho, pois com o próprio jampeamento eu vou usar para segurar o fio. Olha aqui, ó, para que o fio não fique solto. E assim fica uma coisa bem feita, né? Não fica uma coisa de qualquer jeito. Olha aqui. Vendo? O fio sai daqui. Já coloquei os dois resistores. Já coloquei o jack de entrada RCA. Né? Como eu disse, é reaproveitado. Eu cortei a parte de cá onde tinha a entrada de vídeo. E o bom desse aqui é que ele é blindado, né? Essa blindagem ela vai encostar já na carcaça fazendo o aterramento. Bom, vou continuar com o serviço aqui. Eu parei para mostrar a vocês e daqui a pouco eu já vou explicar aqui o que foi feito nessa placa para que vocês possam saber, né, e acompanhar. Depois dessa placa pronta, eu vou colocar ela no local e já vou começar a instalar o receptor Bluetooth e em seguida, né, aí eu vou começar a colocar as outras partes. Você deseja trazer o seu aparelho para reparo?
Então se liga na descrição do vídeo, eu deixei um link de localização para que você possa chegar até aqui. Também fiz esse furo aqui, ó, justamente para isso aqui, ó, para prender o último fio aqui, ó. Serviço concluído nessa placa. Eu substituí os fios de mais B e menos B. Eles eram nessa espessura aqui, ó, muito fininhos para alimentação do circuito. Substituí esses fios e também o cabo coaxial de entrada de áudio, né, que era esse fininho aqui. Eu coloquei esse aqui bem mais grosso. Isso melhora um pouco a qualidade do som, inibe um pouco mais ruídos, já que a blindagem desse aqui é melhor do que esse. E eu coloquei ele bem grande assim, para que eu possa passar ele longe do transformador, né? Eu não quero passar ele próximo ao transformador. Bom, essa parte aqui já foi concluída. Como vocês viram aqui, eu mostrei que eu coloquei 2 resistores de 10K. Fiz aqui uma furação para passar o fio negativo e soldar ele aqui junto com a parte de RCA, né, o jack de entrada da RCA que eu substituí. Fiz essa adaptação, né, a passagem do fio por aqui, está preso no próprio jampeamento para que o fio não fique solto. Também já tirei aqui, ó, a alimentação para o circuito Bluetooth. Sabemos que o TL072 ele é alimentado no circuito geralmente com 12 mais 12 ou 15 mais 15. Eu ainda não fiz a aferição, eu vou aferir para saber realmente qual é a tensão de alimentação que esse circuito integrado está trabalhando, para que eu não queime o adaptador, né, o receptor Bluetooth. Bom, todos os cabos já estão aqui só para instalar ali no Bluetooth. Essa placa já está pronta, eu vou reservar ela, vou colocar ali logo no painel, preparar essa parte frontal do aparelho e depois começo a trabalhar na outra parte. Bom, como eu disse, eu não queria o cabo de áudio passando próximo ao transformador. Ele está bem escondido aqui, ó, ele está saindo aqui, vem aqui para a carcaça do aparelho, aqui por cima ele passa, eu colei com a fita, e ele está passando aqui embaixo desse ferro e sai aqui, ó, e sai aqui. Aqui está colado com a fita e aqui enrolado, né, passa por baixo do ferro. Então quase que não vai ver fio aqui dentro do aparelho, né? Agora esse cabo ele vem para cá, que a entrada de áudio é aqui. Faço o meu trabalho com muito gosto e dedicação. Também tenho a mesma atenção com os vídeos e detalhes da edição. Considere, apoie esse trabalho, clique no link e faça a sua contribuição. O link de apoio está na descrição do vídeo.
Ainda não acabei, estou quase finalizando. Aqui está a adaptação da placa receptora Bluetooth MP3. O aparelho está todo alinhado, todo limpo, cabos bem presos. Aqui eu separei todos os cabos que conduzem corrente de alimentação e eu fiz aqui um chicote. E todos os cabos que conduzem áudio estão passando aqui embaixo. Um deles está aqui, ó. E agora eu vou efetuar um teste. Coloquei aqui a garra jacaré e está conectado na caixa para que a gente possa ver como está o aparelho, né? Eu ainda não conectei a alimentação da placa receptora Bluetooth, porque eu tenho que saber qual é a tensão de alimentação que está saindo aqui. É claro que seria muito bom se após todo esse trabalho o aparelho voltasse a funcionar normalmente, mas não foi isso que ocorreu. Houve um probleminha e eu não solucionei ainda o problema, vou mostrar a vocês primeiro, pois esse problema pode esclarecer a dúvida de outras pessoas quanto à instalação desse receptor. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou ligar o aparelho, observem bem, ele já está ligado, temos aqui o receptor Bluetooth também acionado. Vou colocar o pendrive. E ao efetuar a leitura, após ele apaga. Ele desliga por completo. Isso ocorre por falta de corrente de alimentação ou falta de tensão, tá? Então eu vou ter que solucionar esse problema porque eu já havia testado aqui. Temos 15 volts aqui. Eu não gosto de utilizar 15 volts, eu achei até que tinha queimado o aparelho, né? Eu tomei um susto quando ele apagou pela primeira vez e já fiquei me lamentando, nossa, queimei o aparelho. Porque esse dispositivo aqui ele funciona de 5 a 15 volts. Eu nunca usei isso aqui com 15 volts, eu utilizo instalando nas caixas, nos aparelhos das pessoas, com 12, 9 ou 6 volts, né? Eu uso essa faixa de tensão para alimentação desse dispositivo. Eu não gosto de usar ele na máxima. Vou mostrar para vocês o que está acontecendo. Deixa eu trocar o multímetro, eu gosto de usar o analógico, mas para fazer essa demonstração é melhor o digital, que vocês possam observar o número, né, que aparece aqui no display. Vou colocar a ponta de prova negativa aqui na carcaça do aparelho. Vou ajustar meu multímetro em 60 volts DC. A ponta de prova positiva, onde está vindo a alimentação para o receptor Bluetooth. Vou ligar o aparelho, observem. Temos ali inicialmente 15 volts e meio. Vou colocar o pendrive e olha o que acontece. Essa tensão cai para 4 volts. É óbvio que ele vai desligar. Ele não consegue ficar ligado com essa tensão, né? E só sobe de novo depois que eu tiro o pendrive. Aí vai para 16 volts. Bom, devido a essa ocorrência, eu percebi o porquê que aquele cooler estava instalado aqui dentro. Eu vou fazer uma nova aferição, tá, de dois resistores que estão aqui nessa ponta. Eles superaquecem e aí acontece isso aqui. Provavelmente isso já estava acontecendo quando você começa a dar ganho nos volumes, né? E os circuitos integrados começam a ser utilizados. Por isso aquela partezinha na placa estava escura. E eu achei que aquele cooler tinha sido instalado aqui dentro para refrigerar a saída, mas não, ele estava aqui por causa das resistências que estavam aqui no canto. E eu vou mostrar para vocês essa aferição através da temperatura, né? Vamos fazer uma aferição de graus Celsius. Bom, já conectei a sonda aqui, eu não coloquei ela ali porque eu quero mostrar a temperatura ambiente primeiro. 37 graus. Gente, tá quente mesmo, tá? Olha aqui, ó. Eu tô suando pra caramba. Hoje está incrivelmente quente. Eu não liguei o ventilador porque o ventilador atrapalha muito no áudio da gravação. Eu vou colocar a sonda ali nos resistores antes de ligar. Provavelmente eles já vão estar quentes aqui, né? Porque não deu tempo nem de esfriar.
mas eu vou colocar ali. Olha só como é que já subiu a temperatura. Eu vou ligar o aparelho nesse momento e vou colocar o pendrive. Podemos observar ali, já está em 54, já está subindo, olha só, olha isso. Não sei se está sendo possível ver direito aí, ó. Olha aí, ó. 66 graus, eu vou desligar para não haver queima de nada. Então é isso que está acontecendo. Então, obviamente, eu vou ter que retirar a placa novamente do lugar, 72 graus, e verificar por que isso está ocorrendo. Realmente eu não esperava ter que retirar a placa de sinal e pré-amplificação, mas eu o fiz. Aproveitei e troquei o potenciômetro da linha do auxiliar, que estava vazando e eu não sabia, né? Não tinha feito o teste. E fiz a aferição dos resistores que alimentam o circuito. Eles estão corretos de acordo com o diagrama esquemático. Os que estão aqui estão perfeitos. E deduzi que realmente o circuito não aguenta uma carga a mais. Então, por isso, eu instalei essa outra fonte que vocês estão vendo aqui, para alimentar somente esse dispositivo, tá? Essa fonte é de 5 ampere, aliás, desculpem, gente, essa fonte é de 5 volts, 2 ampere. Vou ligar agora o aparelho para que a gente possa testar. Bom, o que ocorria era quando colocava o pendrive, ele desligava. Isso não está ocorrendo mais, como vocês podem ver, né? A música já está rolando. Eu vou aumentar aqui o volume. E ficou tão perfeito que está um silêncio, parece que o aparelho não está ligado. Ó. Não tem mais ruído, não tem mais chiadeira, não tem mais nada agora. Olhem aqui, ó. Vou aumentar. Bom, agora eu vou finalizar isso aqui, fechar a caixa e já volto com ele funcionando, né? Porque, como eu disse, filmar tudo toma muito tempo. Como último serviço do procedimento de revisão, eu fui verificar o porquê que a corneta e o tweeter estavam falando muito baixo. E aí eu retirei a corneta e olha só o que eu achei. A corneta está em série com o tweeter. Isso não se faz, gente. São frequências distintas. A corneta não é a mesma frequência do tweeter. Então isso aqui nunca vai ficar legal. Então eu vou consertar isso aqui e depois finalizar o serviço. Reparo concluído com sucesso. A adaptação do sistema receptor Bluetooth também concluído. Infelizmente a corneta está queimada. Eu tenho que relatar isso ao cliente. Não foi orçado isso aqui. Mas se vocês gostaram do vídeo, né, e do reparo, não se esqueçam de deixar o like, deixe seu comentário. Se não é um inscrito no canal, se inscreva, ative o sino de notificações para receber os próximos vídeos e até o próximo vídeo. Chato ter que colocar um isolante no meio do fio por causa disso aqui. Tem gente que parece que não pensa, né, quando vai fazer as coisas. Podia ter feito um serviço muito bonito, no entanto ficou essa coisa horrível. Que seria para a entrada USB. Muito bacana, né? Então o que eu vou fazer é colocar o receptor Bluetooth. Deixa eu me levantar aqui para colocar a ponta de prova positiva onde está vindo a alimentação do receptor Bluetooth. Onde está vindo a... Toda vez. Ai, ai.